A Câmara de Vereadores de Londrina não vai investigar a instalação de superpostes. A comissão de inquérito comunicou os moradores durante uma reunião ontem à tarde. Os moradores dos Jardins Presidente, Maringá e Bandeirantes se reuniram com os integrantes da SEI dos Alvarás. A expectativa era que a denúncia de irregularidades na instalação dos superpostes e da subestação da Copel fosse incluída na investigação. São 23 estruturas conectando linhas de 138 mil volts. Os moradores reclamaram, protestaram. Sem sucesso. Recorreram então à Comissão Especial de Inquérito, mas a resposta da Procuradoria Jurídica da Câmara foi não. Porque a comissão foi aberta com um caso específico, Jardim Columbia e Marco Zero, e não tinha como sair dessa discussão, porque os vereadores, quando autorizou, aprovou a Comissão Especial de Inquérito, foi para investigar Marco Zero e Jardim Colômbia. Os moradores foram orientados a buscar assessoria técnica e jurídica com a Comissão de Meio Ambiente aqui da Câmara mesmo. Inclusive, uma audiência pública já está previamente marcada para agosto, exclusivamente para debater superpostes e a nova subestação da Copel. A informação que veio para nós, documentação de alvará, de EIVE, pacto de vizinhança, a distância da instalação ali daquele superposte, não respeita as leis federais, municipais e estaduais. Os moradores alegam que não são contra a instalação dos superpostes e da subestação, mas não concordam com a localização. A gente espera que aquilo lá seja colocado numa área segura. Como que colocam linha de 138 mil volts na calçada de bairros que já existem?